Não, quem? Não, não! Não! Oh, não passou, cara! Não passou. É o Pedro que só foi trocar a bota! Oh! Olha a moto, cara! Dá-lhe gás, cara! É o mesmo que já foi trocar de moto? Foi trocar de moto? É o mesmo? É, é o mesmo! A porta lá na moto da palhaçadeira, caralho! Olha essa merda! Era uma semana de fogo! Agora vai! Olha a moto dele lá em baixo. Ele foi lá, tem uma moto. Esse cara tem um concessionário de motos? É. É por isso que a minha moto é Ferrari 27. Quando eu roubo a moto dele. Ela mostra, amiguinhos. Amiguinhos todos aqui. Eu dou aço. Nós uma vez estávamos ainda na. Aço, amiguinhos.